So this is a rubber tree forest. Isso aqui é uma floresta de seringueira. Claro que foram plantadas. This is here in Thailand. Look how it is made. They make a small cutting here. Que eles fazem os cortes aqui. And then the rubber sap flows here. I stay here overnight. Bom, eles fazem esse corte aqui. E aí a seiva com a borracha, né? A seiva dela, que é uma borracha, né? Ela escorre para uma tigela aqui, da noite pro dia. Bom, então, Tailândia é um dos produtores aí de borracha, assim como o Brasil. Nunca tinha visto no Brasil. Já tinha ouvido falar, já tinha visto em fotos, não sabia. Na verdade, nunca vi, né? Acho que deve ser no Nordeste. E aqui, olha só a extensão. Tem várias, eu vi várias florestas de seringueira, não só aqui. So Thailand is one of the biggest producers of rubber. And this rubber tree forest is not only here, I saw many forests around this area here in Thailand. Thanks for watching. Please subscribe and thumbs up. Não se esqueça de se inscrever e deixar o like. Obrigado. 请订阅和按赞。チャンネル登録といいねお願いします。Suscríbete y dale me gusta, porfa. Iscríbete y lascia mi piace, per favore.